para que nós possamos lembrar que quem foi calado tem necessidade de se expressar. E descontração para vocês. Ok, tia Sônia? Muitíssimo obrigada pela acolhida. Espero assim que a Livroteca dê ótimos frutos aqui para o projeto, né? Maior integração social, lazer para a comunidade, incentivo à cultura, à arte. Sucesso aí para vocês. Muito obrigada pela acolhida.